Spirit, Juicy J. Let's rave. I knew you were, gonna come to me. And here you are, but you better choose carefully. 'Cause I'm capable of anything, and everything. Make me your Aphrodite, make me your one and only. Don't make me your enemy, your enemy. Olá pessoal, aqui quem fala é Vanessa Brasil, sou maquiadora social e artística, e hoje eu trago pra vocês um tutorial dessa maquiagem de Cleópatra, inspirada no videoclipe da Katy Perry. Gostaria de agradecer a Libertar Lentes de Contato pelas lentes azuis, muito olhinho de Katy Perry. Não se esqueçam de me seguir nas redes sociais que vão estar aqui embaixo da tela. E vamos para a dica desse tutorial para o carnaval. Bora para a transformação? Mas antes, preciso ter os olhos azuis da Katy Perry. E para isso, coloco as lentes azuis da Libertar Lentes de Contato. Esse passo dará todo um charme no final da make. Com o rosto limpo e hidratado, espalho a base com uma esponja. Aplico o corretivo com um pincel, realçando os pontos de iluminação, iguais aos do rosto da Kate, e esfumo com a esponjinha. Deposito o esfumo contorno em creme abaixo das maçãs do rosto, na mandíbula, no nariz e no queixo faço aquele furinho charmoso, tentando me aproximar ao mesmo formato facial da nossa ídola. Selo as partes de iluminação com pó translúcido e os contornos com pó de contorno. Blush rosadinho nas bochechas. Aplico bastante fix após a preparação da pele. A iluminação do rosto ficará ainda mais intensa e bonita. Corrijo as sobrancelhas com uma sombra tom castanho para igualar ao tom da peruca. Aplico primer nas pálpebras e já dou início à sombra dos olhos. Aplico um tom marrom claro, de leve, apenas no côncavo. Agora com um pincel menor, começo aplicando o tom roxo no canto externo dos olhos. A próxima cor é um dourado meio acobreado, aplicado no meio da pálpebra. E por último, um dourado bem clarinho para iluminar a parte interna dos olhos. Para os glitters, aplico uma colinha primeiro com os dedos e por cima dou batidinhas do glitter com um pincel. Retiro o micropore que havia aplicado antes de começar o trabalho com as sombras. Aqui é só passar um lápis dourado e uma sombra cremosa dourada e glitterinada abaixo dos olhos. Agora é a hora do delineado assustador desse look. Com muita cautela, vou aos poucos fazendo o gatinho do delineado. Feito o gatinho, agora é hora de desenhar o cut com o delineador. Faço isso de fora dos olhos e indo em direção à parte interna. Tudo com muita calma e concentração. Ufa, conseguimos! Agora é hora de fazer tudo de novo do outro lado. Depois de momentos de tensão, até que conseguimos finalizar esse delineado belíssimo, mas medonho. Agora na parte de baixo, faço um risco deixando um espaço entre os cílios e o delineado, desenho o triângulo bem abaixo da pupila e puxo o rabinho do olho no final. Nos lábios, primeiro faço aquele contorno aumentando o bocão com um lápis tom de boca e com o auxílio de um pincel, contorno e preencho com um batom rosado. Aplico os cílios postiços e dou uma clareada no centro dos lábios para dar volume. No colo, primeiramente faço o rascunho do que irei pintar com o lápis branco. Essas serão as linhas que nos guiarão durante a pintura. Agora, com os pancakes marrom e preto da Roxinho pintado, faço um fundo para o colar de besouro, que irei contornar em seguida com a tinta líquida e o glitter dourado da mesma marca. Continuo o preenchimento dos desenhos do vestido da nossa Cleópatra Katy Perry, seguindo os tons e detalhes de uma foto de referência. Aplico glitter para selar a tinta e dar um pouco mais de charme, e contorno todos os desenhos com a tinta líquida preta da Roxinho pintado em um pincel de detalhe. Agora é só colocar os acessórios que foram feitos manualmente por mim e pronto! Viramos nossa Cleópatra Katy Perry. Espero que vocês tenham gostado do tutorial e das dicas. Não esqueçam de me seguir nas redes sociais e até a próxima!